imagine eu aqui do céu cantando pra você. Enquanto você dormia, eu fiz essa canção só pra dizer: se você pensa que eu não me importo, você está errado. Se apresenta de chifre, de dente. A palavra de Deus diz: sede sóbrio, vigiai, porque o diabo, vosso adversário, anda ao teu redor
buscando a quem possa tragar. Assistam a peça esta noite, e se ouvires a voz do Senhor, não endureçais o vosso coração. Vida. Estou falando porque te amo, me preocupo com você. Eu também tive envolvimentos errados na minha juventude. E se eu não tivesse escutado a minha mãe, talvez eu tivesse engravidado antes de me casar. Por favor, filha, não deixe brechas. Fique sempre em comunhão com Deus. Olha só, mãe, você tem que entender uma coisa. O Rafa não estava legal, ele já até me deu presente. Só que às vezes ele é nervoso, só isso. Um cara legal. Filha, entende uma coisa. O mundo nos oferece muita coisa que aos nossos olhos parece bonita. E aí, muito pelo contrário, o diabo, quando ele se apresenta, ele não se apresenta bonitinho, não. Ele se apresenta com tridente, capas vermelhas e chifres. Claro que não. Se fosse assim, muita gente não cairia nas armadilhas dele. Muito pelo contrário. Por favor, Cláudia, esteja em comunhão com Deus. Mãe, eu não aguento mais, você sabe disso. Eu, hein? Ai, minha filha, não é assim. Não é assim. Se você não tiver em comunhão com Deus, você vai cair em pecado. Aí você piorou, minha filha. Ai, mãe, chega! Eu não aguento mais esse assunto de Bíblia, igreja, oração. Chega! Eu já tô de saco cheio. Cláudia. Ai, chega! Meu Deus. Eu já não reconheço mais as atitudes da minha filha. Senhor, proteja minha filha. Coloca, Senhor, no coração dela o seu temor, Pai. Proteja minha filha. Tudo bem? Ah, tudo bem, né? Tô levando muito sermão em casa. Acabei de vir pra festa top. Ah, tava muito bom, por que você não foi? Ah, você sabe, né? O problema é minha mãe, sou eu. Quero ir nessas festas e tal, só que o problema é minha mãe, você sabe. E aí, tem um babado? Eu não tenho, né? Mas você sempre tem. Ah, sabe aquele carinha? O... Qual o nome dele? Eu duvido você lembrar, Larissa. O Lucas? Não, não. Esse não é possível. Mas tem um Alessandro também da Rostrade, né? É, tem, né? Vai, tenta lembrar, vai. São tantos, né, Larissa? São tantos. O André, Larissa. Isso. Adivinha? Ah. Aconteceu de novo. De novo? É. Meu Deus, é... O que você tem na cabeça, menina? Com quanto você já ficou só esse mês? Cláudia, você é muito preocupada, amiga. Relaxa, a vida é tão bom pra você ficar se preocupando com essas coisas. Eu, hein? Só você mesmo, hein? Assim, não vai me perguntar nada, não? Eu, hein? Ah, eu quero saber. Você tá me enrolando faz tempo, sabe? É, eu sei, eu tô dando pra te contar, por isso que eu falei. Já conseguiu sair com o Rafa? Consegui. A gente ficou, né, e tudo mais e tal. Mas o problema é a minha mãe, de novo. Ela tá pegando no meu pé, de novo. E do Rafa também. Ela quer que eu leve ele lá em casa. Em pleno século XXI, quem leva a namorada em casa? Ninguém. Caraca, uma idade, sabe? Eu acho que a idade mexe um pouquinho na cabeça delas, né? Mas veja. Misericórdia. E as nossas amigas lá da escola? Vocês acham que elas levam pessoas em casa? Claro. Ai, meu Deus. Ele me chamou pra ir pro encontro. Só nós dois. E é claro que você vai, né? É então, isso que eu te contava. Ah, então de novo, Cláudia. Não, você vai me entender, você vai me entender. Você me amiga, você vai me entender. É porque assim, eu não consigo ser como você, sabe?
ficar com um monte todo dia, do jeito que você quiser, toda hora. Ai, eu te estranho. Sigo não. Eu vou te contar o seu problema. Amiga, você é trouxa. Cláudia, desse jeito você não vai sair com ninguém. Por isso que o Rafa tá meio estranho com você. Tem um beijo na boca, você dá? Cláudia! Cláudia! Cláudia não, eu que sou Cláudia. Você é a Larissa. Você tá me oferecendo essas bebidas, Larissa, tá vendo? Mas olha só, não sei se eu vou sair com ele, porque se for assim, sabe? Meu Deus, olha a hora, eu acho que eu vou... Beijo. Peraí, amanhã você vai na festa? A do sítio? É? Lá vai rolar muita droga, Larissa. Cara, vai ser muito, muito, muito legal. Vai ter os melhores DJs. Vai ter as melhores músicas. E garoto de tudo quanto é canto na cidade. É, isso sei, né? E você vai, né? Vai se aparecer a polícia, lá vai ter muita droga. E que horário começa essa festa aí? Amiga, se você não quiser usar droga, você não usa. Você fica de boas lá no seu cantinho. Começa mais meia-noite e meia. Pelo menos seis. Que meia-noite e meia, Larissa? Olha só a bebida mexendo na tua cabeça de novo. É 6 horas? A festa estava muito boa. Isso, começa às 6 horas e termina, ó. Como Deus quiser, termina. Não, vai ser muito bom. Eu tava até olhando essa história, hein, Larissa? Você sabe, se eu pisar em casa meia-noite, sua mãe me mata. Quando você liga muito pro que sua mãe fala, cara. Mas eu vou fazer o quê, Larissa? E tua mãe não fala nada, não? É claro que ela fala muito, mas você acha que eu ligo pro que minha mãe fala? Olha a idade delas, cara. Ela tá falando, parece que ela tá falando mesmo comigo. Eu falei que... A gente fica assim, ó. Aí só fica comportando o meu filho. Ela não fala nada que ela fala. Ai, exatamente isso. Você me entende tanto. Eu sinto que tô certa, cara. É, mas agora tem que colocar. Segue meus conselhos. Eu acho que eu não vou seguir todos, não. Você é meio maluca, né? Olha só, olha, minha mãe vai me... Tchau. Tchau. Depois eu falo se eu vou, hein? Tchau. Ih, opa! Que isso? Você, meu parceiro. Que isso? Tranquilidade, cara? E aí? Tranquilo, irmão? Como foi, cara? Você tá indo, não te vejo mais. Pô, você que sumiu, pô. Eu sumi, cara. Você tá indo nesses buracos aí que ninguém sabe onde você tá. Buraco, a pista é minha, cara. Fica tranquilo. Mas e aí? Vamos fumar um aqui, cara? E que é isso, cara? Mas eu saí desse negócio aí já, cara. Cara, mas senão... Vai dizer agora que virou santo? Cara, virei, cara. Mas eu não quero mais... Tô tentando, né? Tá tentando? Tô tentando. Tá tentando. Tá tranquilo, então tu vai até te dar uma moral, vou até aguardar pra me fumar depois então. Uhum. Mas aí seria, cruzei esse dia bem com aquela mina, cara. Tá ligado, Mazinho, que você tava um tempão querendo pegar? Ué, qual dela, né? Já vai um tempo que a gente não se vê aí, no, né? Que olha assim, parece que pega muita mulher, né? Qual delas? Qual delas? Aquela lourinha, cara, bonitinha, que mora aqui atrás, pô. A Cláudia. Isso, a Cláudia, ela mesma, pô. Ah, cara, esquece essa menina, cara. Pô, a mãe dela é mó chata, cara. Fica lá igual um embuste, lá um fantasma, não deixa fazer nada. Igreja Bíblia, Igreja Bíblia, deixa esse negócio, cara. Já tem cabeça mesmo. Aí, na boa, vou falar uma coisa pra você. Meu irmão, chega aqui. Você é muito fraco no desenrolo, meu parceiro. Uhum. Cara, hoje as mulheres estão dando em cima da gente, cara. E você não consegue desenrolar com a novinha? Não dá, cara. A mãe dela é muito chata. Muito, muito, muito. Aí, na boa mesmo, você é muito fraco de ideia mesmo. Fala aí pra quem. Mas aí, se liga, parceiro. Pô, tô bem com uma parada aqui. Pô, não tá a fim de passar uma parada pra mim, não? Cara, já falei que eu não quero isso. Pô, olha só. Tu sabe que tu tá me devendo ainda, né? A caneta daquela outra parada. Cara, não vou, isso vai dar problema. Não, você pagou, tá? Mas só paga o que tu tá me devendo, pô. E outra coisa, é bala, cara. Balinha. Balinha é mole de passar, tá ligado? E tem uns extras aqui também, pô. É só pra tu pagar o que tu me deve. Beleza? Segura aqui a bala. E outra coisa, esconde isso aí, cara. Pô. Outra coisa, tem um LSD aqui também que tá o aço, cara, o aço mesmo. Ah, pronto. Sabe o que eu tô pensando? Tá ligado naquela festinha do sítio? Tô. Que vai rolar geral, tá ligado nessa festa. Então, tem uns LSD aqui, mas ó, tá ligado no homem simples, porque o simples você sabe qual é, né? Que é, como é que é. Então, o do homem, se esconde aí, cara. Deixa aí, tipo, tem só pra tu me pagar essa parada. Vai dar problema. Se liga, pode usar. Tira umzinho pra você, pô, mas se for no do homem,
Vai devagar, que tá o aço, senão vai passar mal, hein? Não muda, já tá sabendo, né? Ah, tá bom, depois que chegar ali, tá contigo aí, você não vai resistir não, pô. Já é? Mas a gente se esbarra, eu acho que eu vou lá na pechinha do sítio. Valeu, valeu. Já é? A gente se vê lá então. Valeu, meu parceiro. Tamo junto. Bora! Claro! Bruno! Quanto tempo, amigo! Entra aí, entra aí! Aproveitar que a minha mãe vai. A gente pode conversar um monte de coisa. Aí eu faço assim, um monte de coisa com ele. Entra aí, fica à vontade. Ai, minha mãe é muito chata, né? Fica mandando uma mágica aqui. Pode falar aí, como você tá? Ah, você sabe, né? Bem, tô ficando com o Rafa. Mas tá meio estranho. Meio não, muito estranho. Mas e aí, como é que você tá? Ah, cara, eu tô bem. Tá bem mesmo? Tô, tô. Você tem alguma coisa pra me contar? Tá aqui, ó. Aqui. Faz isso aí. E foi? Então, Cláudia, eu tô usando drogas. O quê? Mas calma, é só maconha. Ah, não. Bruno, você tá usando drogas? E é só maconha, só maconha. Assim que começa, só maconha. Você sabe o que isso faz pra você, menino? Ai, ai meu Deus. E seus pais sabem disso? O que seu pai acha disso aí? Por causa do meu pai, eu dei esse cara. Nossa, não, pra que tão louco, filho? Ah, cara, ele bebe, ele fica todo agressivo quando ele faz essas coisas, ele bate na minha mãe. Cara, eu odeio ele. Olha, isso tá muito estranho. Vamos lá pra lá conversar sobre isso, vem. Cadê o amigo? Oi, tá ali, ó. Mas, ó, eu fico aqui, então dá uma olhada lá aí. Já é, vou guardar aqui. Aí, ó, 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 ó. Ih, ali é a maminha ali. Logo mesmo que tá indo lá, né, ó. E aí, foco, Bruno? Hein, não perde o foco não, hein. Qual foi, Bruno? Que cara é essa aí? Não, Bruno não tá muito bem, não. Vem cá, Bruno, olha ali, rapidão. Mas já, eu preciso falar com você. Sai daqui, que saco! Vem cá, rapidão. Vem aqui, preciso falar com você antes. Aqui, eu trouxe um carinha ali pra você. Você tava me comentando que tava com um probleminha aí, né? Assim. Então eu trouxe um carinha ali pra você, mas tem que ir rápido, eu tenho que vazar já. Aqui. Aqui, ó, os caras estavam te falando, ó. O melhor aqui da região, cara. Coelho não tem erro não, hein? Mas valeu, valeu, vou ter que vazar aqui rapidão. Tamo junto, meu valeu. Parceiro, é nóis. E aí, meu velho, tranquilidade? Pô, tô vendo você meio pra baixo. Pô, o Rafa me contou a história. Tá cheio de ódio do teu pai, né? Mas aí, aqui em casa. É, ele me contou mais ou menos, seu pai bebe, né? Ele perde a linha, né? Ele falou. Mas se liga, ele tava falando também. Ele tava até fumando uma maconhazinha pra poder, tipo, ficar mais tranquilo e esquecer dele, né? Liga no meu filho. É, tô ligado, pô, tô ligado. Se liga, é por isso que eu tô te falando, cara. Tu tá falando isso do Rafa. Pô, tô com uma paradinha boa aqui, mano. Esse negócio de ficar se perdendo essa droga aí, pô, se queimando. A onda agora é só droga sintética, que é tranquilo, tá ligado? Dá pra usar à vontade. E outra coisa, essas festinhas aí, meu, que tá rolando, tá ligado na festa do Cid? O que tá falando? Então, parceiro, na festa do Cid, geral vai usar, geral usa. Então você pode ir tranquilo, entendeu? Vai esquecer do seu pai rapidinho, o ódio que tu tem por ele vai, ó, sumir rápido, tá ligado? Mas olha só, antes eu queria te pedir um favor, pô, eu vou te dar. Nada eu vou te dar. Você pode pedir o Rafa, deixei com o Rafa umas paradas minhas, tá ligado? Pode pegar com ele a do Homer. A do Homer é simples, essa tá show de bola, essa você vai gostar. Pode botar logo as três direto na puta e tu vai ficar tranquilão, cara. Tu vai esquecer do teu pai rápido. Tem que ver como é que tá. Pode ir pra dentro. É? Aí se liga, só eu te pedir um favor. Pô, mano, entrega também com as paradas aqui dentro dessa mochila aqui. Pô, tu só leva ali no morro da caixa d'água ali pra mim, por favor. Já é? Leva mesmo? É. Bora, chega lá, pode ser, procura cabeção. Mas não precisa pedir nada a ele, não. Só chegar, entrega ele pra você, pô, cabeção. Já ele já tá ligado que tu tá indo lá, que sabia que alguém ia lá. E tu pega a parada com o Rafa lá na festa. Também. Já é? Tá, Mac? Tá. Valeu, brother. Valeu. Tamo junto. Valeu. Alô, Luciano? Oi, tudo bem? Tudo bem? Ai,
Vou fazer as contas para ver quanto eu tenho que pagar hoje. Cuidado com o meu vaso novo, para não quebrar de novo. Vaso novo? Que vaso novo? Que vaso novo nada. Faz as suas contas aí. Depois do trabalho não esquece que hoje é culto. Tá bom. Que cansaço. Meu Deus do céu. Ô Luísa, tu tá mudando tudo o lugar aqui, não tô achando nada, hein? Pelo amor de Deus. Que fatura é essa aqui? Peraí. Casas Bahia, Ponto Frio, Niedermagazine, Riachuelo, Marisa. Pelo amor de Deus, será que essa mulher perdeu o juízo? Não é possível. Ô Luísa! Luísa! Oi, Luiz! Eu vou pirar, Luísa. Pelo amor de Deus, olha isso aqui. Olha essa fatura aqui. Isso tá errado. É, Casas. Casas Bahia, Ponto Frio, Magazine Luísa, Riachuelo. Pode revestir. Ainda tem um seguro aqui, ó. Tá errado. Não, tá errado não. Isso aí é compra que você faz. Você perdeu o controle das compras. Pelo amor de Deus, você tá comprando, você não para de comprar, mulher. Não, não sou controlador, não. É você que está descontrolada, pelo amor de Deus. Pô. Olha só, você tá de tudo, mas a TV eu vou ver por sua causa. Ah, tá bom. Você vai me acusar agora. Não vai chorando. Ah, ganhou sofrendo pra caramba. Vou pedir, tá. Tá. Pois é. Olha só. Tá. Tá bom. Tá, tá. Deixa eu trabalhar aqui. Não, peraí. Vou fazer aqui, eu terminei não. Tá bom. Vou fazer o seguinte. Vou sair porque senão vou acabar me estressando com você. Meu Deus do céu. Eu não sei nem como que eu vou fazer com isso agora. Ó. Ah, deixa o dinheiro do arroz. Tem tudo que tá dividido. Meu Deus do céu. Pior que nem dinheiro tem mais. Ó, tem um trocadinho ali na escrivaninha. Pelo amor de Deus. Pega só um pouquinho. Ah, tá bom. Vai com Deus. Deixa eu te falar uma coisa. Eu estava rondando por aqui, eu vi aquele magricelo, que vendedor de bugigangas da China via Paraguai. Quanto nada importa, meu filho, você sabe que aqui... A ordem aqui é economizar. Se ele passar por aqui e eu encontrar com ele, eu vou chutar ele, pelo amor de Deus. Tá bom. Tá, tá bom, tchau. Que coisa. Só pra Luísa, minha toalha nova. Acabei de comprar. Luísa! Oi, Luísa, pode entrar. Oi, meu amor, tá tudo bem com você? Sim. Então, pode voltar. Seja bem-vinda. Tudo bom, meu amor? Olha só. Deixa eu mostrar a toalha nova que eu acabei de comprar. Ah, linda, olha que linda. Muito linda. Olha, eu tô de olho. Ô, de casa. Que puxa, ô, de casa. Oi, boa tarde. Acabou de sair lá de casa. Oi, bem, faça bem? Produto importado, coisa de primeira, dona. É de primeira mesmo? De primeira mesmo. É. Luiz, eu tô com um problema aqui, Luiz, falou que não gastaram, posso não gastar. Mas por quê? Meu Deus, tá. Realmente. Você é boba, menina. Você é boba, olha. Moço, dá licença, deixa eu conversar com a Luiz contigo. Vou te ensinar um negócio, menina, olha só. Pensa que lá em casa é diferente. Então vai ficar sem comer meus filhos pra joado. Fala sério, né? É. Olha que linda. Vou te ensinar um truque que eu faço lá em casa. Engana ele nas compras. Ai, não consigo. Não posso fazer isso. Você é boba, meu filho. Olha só, presta atenção. Deixa você comprar 5 quilos de arroz, você compra 3. Tá entendendo? Aí, ó, devagar. Não posso fazer isso. Ah, então você vai ficar igual a visão do dele, você já viu? Ai, tem que ver. Ah,
Tô te falando, tu já viu a roupa que ela bota na corda? Não me tire isso. Olha, menina. Mas é pra que pra ele também? A roupa toda manchada, até remendada. Tá fazendo fogo, não? Menina, vai lá, vai. Eu tenho que botar feijão no fogo. Pode deixar que eu vou ver alguma coisinha. Mas compra. A gente pede oração no meio. Isso, a oração do bispo é forte. É, vai melhor sair correndo, porque o feijão vai te matar. Dona, só produto importado, coisa de primeira. Tá vendendo aí, moço. Poxa, cama, mesa e banho, tudo. Olha só que poxa bonita. A senhora vai ver agora. Olha só que poxa bonita. Olha o maridão vai dizer quando vê isso. Não, não vai nem ver. Imagina só estar com a cama. Como é que vai ficar lindo? Eu vi que a gente ganhou do casamento, tá tirando a coisa do armário, sabe? Isso. Olha que nossa. Essa é linda. Essa é linda. Mais barata que eu já vi na mesa de uma irmã da igreja. Olha que coisa melhor. Olha como é cortado. Olha que coisa melhor. Tá de atriz Selma, sabe? Ah! Linda, linda, eu já vi. Ah, eu vou ficar com igual. Mano, tudo baratinho. R$399,00. Ai, moço, muito caro. Como é que eu vou pagar? Parada, leva esse nível, leva essa delicada ainda. Leva essa toalha de mesa aí, leva essa toalha de prata aí. Igualzinha dela. Tudo baratinho. Ai, moço, por que você faz pra pagar isso? Isso, não culpa não, dona. Não tem aquele dinheirinho que seu marido te dá todo mês pra despesa do colégio? Aquele dinheirinho que ele dá pra senhora dar pra criança. A senhora pega, fala que gasta X, mas não gasta X, gasta Y. E o restante? Eu tô vendendo aqui, né? Tá bom, como é que eu faço pra pagar o seu? Isso, eu não vou pagar não, dona. Você só vai pagar quando quiser. Você vai pagar o cartão, o dinheiro, como a senhora quiser. Ah, não? Não paga por semana, quinzena, semanal, quinzenal, mensal, quinzena. O que você quiser, o que você quiser. Quinzena, moço. Mas então vai amar isso aí, vai amar. Quinzena, anota aí no meu comentário, por favor. Bom? Isso. Bom, nasceu, por favor. Luísa Miranda. Rua 11, número 520... Tá como de agora, moço? Marília, bota aí. Aliás, é meio chique essa casa. Marília, zona sul tá por aí. Isso aí, só passado. Casarão. Você vai pagar isso aqui fechado. Nada? Eu nem imagino. Tá, ó, só tem uma coisa. Não passa aqui sábado e domingo, hein, meu marido? Tá em casa. Se ele vê o senhor aqui, quebra tudo. Tá, brincadeira. Deixa eu ver. Tá deixa bom? Olha, foi muito bom vender pra senhora, tá bom? A senhora tem uma casa muito chique. Você não paga esse dinheiro fechado, né? Seu marido vai querer comprar mais, vai me chamar pra comprar mais. Nem imagina, tenho certeza que vai pedir mais. Bom, foi muito bom fazer com a senhora. Tchau, abraço. As coisas de luz, né? Opa! Empresta dinheiro sem juros, sem fiador. Ué? Meu Deus, nessa situação que eu estou endividado, eu vou acabar arrumando dinheiro emprestado, isso sim. Não, não posso fazer isso. Que situação que aquela mulher me colocou. Me deixou endividado até a alma. Meu Deus do céu. O que eu vou fazer? Eu não consigo me concentrar no meu trabalho. Ah, Jesus, que situação difícil. Oh, Pai amado, eu olho essa fatura até me arrepia. Aí, não, eu não posso pegar dinheiro emprestado para pagar isso, não. Não, mas eu vou pegar. Vou pegar. Eu não sei se trabalho, não sei se fico martelando na minha cabeça, porque está virando uma bola de neve. Jesus do céu! Pô, que situação complicada. Olha só os pedidos aqui. Tudo cancelado. Pô, meu Deus, a mulher ainda fez uma dívida que vai acabar comigo. Senhor do céu. Não sei se pego dinheiro emprestado, não sei se não pego. O que eu vou fazer da minha vida? Alberto! Rapaz, eu acho que eu vou pegar um dinheiro emprestado com o Sérgio. Situação tá difícil, rapaz. Olha só,
Eu tava esperando, já sei o que você vai fazer. Já tem a solução para o seu problema. Que isso, Alberto? Calma aí, eu vou resolver agora. Ah, espero que resolva, porque ó, tá estourando minha cabeça. Alô? Alô, parceiro, fala comigo aí. Fala, meu camarada, o que você quer? Tô precisando do socorro seu, cara, o que eu faço pra gente começar? Ué, eu tô passando em frente ao seu escritório aqui, você tá aí? Ué, mano, chega aí, rapaz. Ô, beleza, tô subindo aí. Opa. E aí, Beleza? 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 Deixa eu vaga aqui, cara. Ele tá precisando de alguma coisa? Ansioso, pai. Não, quem tá precisando não sou eu, o Alberto. Alberto? Oi. Olha aqui, amor. Fala com ele aí. Porra, rapaz. Tudo bem? O problema dele, vê o que você pode fazer de melhor. Ajuda ele aí, cara. Ele tá na pior. Tem um amigo, amigo. Luiz, é um prazer, cara. Falei aqui. Prazer é meu, rapaz. Mas olha, o negócio tá muito complicado. Ih, cara. Falei ali com o Alberto ali pra ver se tinha um meio de me emprestar um dinheiro, mas tá meio complicado e a minha cabeça, meu irmão, tá parecendo que vai explodir. Situação complicada demais. Dinheiro? Então seu problema tá resolvido. Será? Quanto você precisa? Não acredito que tu vai resolver meu problema. Agora? Porra, rapaz. Não, mas não vou pegar. Não vou pegar. Você tá não, muito não tímido. Eu não vim aqui à toa não, hein? Rapaz, eu vou botar aqui em cima só pra você ver. Uau, que é isso? Ui, é verdinha. Bolinho de 3 mil. Tentação. 3, 6, tá bom? Não, 5 mil. 5 mil resolve. Acho que 5 mil dá pra resolver um pouco do meu problema. Absoluta. Não, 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 6. Não, não, deixa 6. Tem mais aqui se quiser, hein? Ah, puxa vida. Rapaz, o país está numa crise. Eu também. Você sabe. Eu também estou numa crise, estou endividado. Rapaz, indo mesmo. Oh, meu Deus. Tá bom? E me diz uma coisa. Como que eu faço para pagar isso aqui? Ih, você é meu amigo. Bom, você é meu amigo. Sem problema. Rapaz, ó, dá até um... o coração até dispara. Rapaz, a dívida comigo é eterna, com prestações bem suaves. Vou fazer o seguinte, eu vou ficar. Vai ficar? Vou ficar. Tá bom, vou então. Vou pagar as dívidas da mulher, meu irmão. É tá um bom, prazer fazer negócio meu. Contigo. Prazer foi. Deixa eu partir que eu tenho outro tá. cliente pra visitar. Tá bom, então. Obrigado, tá bom, viu? A gente se vê. Rapaz... há quanto? Isso. Ô, Alberto! Fala, oi! Rapaz! É, meu irmão! Tô legal! É, ajudou? Ó, tira o olho! Tira o olho! Tudo não vai resolver, não, uma parte, né? É porque você não sabe o que a minha mulher fez comigo, meu irmão! Tá bom, então! Ó! Não volto mais ao escritório, não. Vou sair para pagar umas contas aí. Tá bom? Valeu. Faça isso comigo, não. Pelo amor de Deus. Ah, Jesus. Que situação complicada é essa, rapaz? Poxa, mas você vai cortar os pedidos agora pela metade? Tá. Tá bom. Vou olhar aqui, então. Tá. Não faz isso comigo não, rapaz. Agora no inverno, numa situação difícil. É. Eu sei, meu querido. Crise todo mundo passa. Pô, que situação é essa, rapaz? Ao invés dos pedidos aumentarem, estão cortando. Tá bom então. Tá? Tenha um bom dia. Obrigado. Tchau. Eu vou fazer o seguinte, eu vou mandar tirar o pedido. Isso. E vou separar a mercadoria para entregar amanhã.
É, vai entregar amanhã. Tá bom. Obrigado. Tá, tchau. Meu pai amado. Agora que ficou ruim. Dessa vez é que eu não saio do vermelho, Alberto. Fala, Luiz. Rapaz, sabe aquele cliente lá? É que houve? Ó, cortou os pedidos pela metade. Que isso, cara? E agora? É, situação difícil. Você já havia separado mercadoria? Já separei a mercadoria quase toda, já tá terminando. Ih, rapaz, faz o seguinte, ó. Tira outra nota. Fala a mercadoria pela metade. E vamos tentar amanhã, porque, ó, desse jeito, tu não vai ter salário não, meu irmão. Vai se não, nem briga. É, tu não vai ter salário não. Tá bom. Ó, continuo no vermelho, negócio tá difícil, minha cabeça tá a mil. Eu não tô aguentando, Luiz. Ô, meu irmão. Eu vou virar. Meu Deus, cara. Faz o seguinte, tira a mercadoria pra gente mandar amanhã. Ah, pai. Vê se tu consegue resolver meu problema. Aquele amigo seu que me emprestou o dinheiro, também vou te falar, rapaz, ele está tudo comigo. Juros, juros absurdos. Vê se você consegue falar com ele para ver se eu consigo pegar uma grana com ele. Mas, desde aquela última vez eu não o vejo. Tá, mas você é bom nisso, tenta. Aqui que eu vou... Tá, desculpa aí, eu fui meio rude com você, tá? Que rapaz, que é, rapaz, que coincidência, tava cara. Tava vindo pra tem... vocês, cara. Olha aqui, cara. Oi. Vou falar do Thiago, olha quem aparece aqui, cara. Porra, rapaz, tudo bem? Tranquilo. É, já comigo não tá muito bem, não. Meu amigo tá na pior. É. Ih, rapaz. Tá dependendo de um favorzão seu. É. Vou resolver o problema dele de novo. Troca da nossa amizade aí, ajuda ele pra ver o que você pode fazer de melhor. Seu amigo é meu amigo. Então tá fechado. Certo? Aberto, tá, tá, tá bom, tá bom, Alberto. Rapaz, eu espero que você seja meu amigo mesmo. Com certeza. Rapaz, eu não consigo resolver a minha vida. Eu já vou até abrir aqui, ó. Já sei até o que que é. Não, espera aí, calma aí, rapaz. Calma aí, que meu coração já tá... Eu acho que eu vou infartar. Não, rapaz, senta aí. Porra, rapaz. Quando tu ver o que eu tenho aqui, você vai ficar bom rapidinho. Olha só. Eu nem acabei de pagar a dívida que eu tenho com você ainda. Não se liga nisso não. Você é amigo do Alberto. Amigo do Alberto é meu amigo. Ah, tá bom. Agora eu preciso um pouquinho mais de dinheiro. Será que você pode me arrumar? Um pouquinho mais? Fala aí, fala aí. 10 mil. 10? 10 mil. Está no meio do mês ainda, hein? Não, não, não. Peraí, peraí. 10 mil não. 10 você mil. Tem certeza? 10 mil é muito dinheiro. Não vai pagar minhas contas não, cara. Eu acho que não vai resolver não. E 15, será que paga? 15 Deus não. Pelo amor de Deus, é tentação demais. Infelizmente, eu só tenho 14 aqui, cara. Não, não. Não vou poder te ajudar tanto me assim. Me dá só 10. 10. Ó. Tá tudo aqui, ó. Misericórdia. Cada bolinho desse aqui, ó, R$1.000. Eu fico doido com isso, rapaz. Ô, meu pai. Te ajuda? É. Resolver não resolve, mas... O importante é você estar bem. Rapaz, e como que eu vou te pagar isso aqui? Já te falei, a sua dívida comigo é eterna. Ah, com prestações bem suaves. Olha só, mas... Misericórdia, eu fico doido com isso. Tenho certeza que isso aí vai te ajudar. E se precisar demais, tá você bom. Sabe como me achar. E eu também sei como te achar. Não, vou ficar só com 10 mil. Vou ficar com 100. Não, não, vou ficar com tudo. Fica, rapaz, eu tenho certeza que vai te ajudar. Tá bom, então. Tá, tá bom? Tá. Ô Luiz, deu minha hora. Hoje a minha agenda tá cheia. Tá. Tá bom? Tá bom, tá bom. Eu sei te encontrar e você sabe como é que me encontra. Tô até nervoso, rapaz. Fica não, rapaz. Tá. É assim mesmo. Deixa eu ir lá, valeu. Tá bom. Meu Deus do céu. Rapaz, será que dessa vez eu consigo entregar o dízimo? 3 meses que eu não consigo entregar o dízimo. Meu Deus. Ô Luiz. Foi. O seu dízimo, eu tenho certeza que lá na igreja não faz falta não. E o seu Deus não vai chegar a chegar por isso não. Tá bom? Tá. Deixa eu ir lá. Meu Deus. Alberto? Fala, Luiz. Tu precisa de algum? Ih, rapaz. Ah, porra, isso é bom dinheiro, cara. É, mas a minha cabeça tá na forca. Ó. Tá, vem. Ó. Tá. Vou, eu vou sair pra pagar as dívidas aí. Tá bom, vai lá. Se der, bom. Se não der, deixa comigo aqui. Segura a onda aí, meu irmão. Tá bom. Valeu, um abraço. Tá com Deus. Tá.
igreja aí. Desde que eu estou participando da rede de mulheres, tem feito muita diferença em minha vida. É. Tá bom. Chegou, ele não costuma fazer essas coisas. Tá bom, querida. Então, depois a gente. Em oração, podemos ter feito. Tá bom? Tá, beijo. Eu não consigo entregar dízimo, já são 3 meses. Oferta eu não consigo entregar. A irmã está em oração. Não vai mudar em casa. Ah. Vai mudar, já começou comigo. E outra coisa, o nosso cliente lá cortou os pedidos pela metade. A empresa está falindo. Está difícil o negócio. Está muito complicado. Pior você não sabe. Olha para isso. É, de novo. Como pode fazer isso? Você está gastando muito. Ah? Eu estou gastando muito. Eu estou gastando muito. Você faz dívida em cima de dívida e eu estou gastando muito. Agora acabou aqui em casa. Ah. Olha só. Você vai pagar as contas, pelo menos, alguma coisa? Paguei pouco. Eu tive que guardar um pouco de dinheiro. Não deu para pagar tudo. Eu paguei lá o bar de Salim. Paguei os refrigerantes que as crianças pegaram lá no bar do Pilanga. Paguei o supermercado. Pagou a TV? Paguei a última parcela da TV. É. Só não paguei o cartão de crédito. Agora tem um detalhe, né? Tu não precisava comprar aquele micro-ondas agora. Estou até surpreendida de ter comprado. Arrependida. Faz o seguinte, vai lá pra dentro, toma um banho. Eu vou tomar companhia, bota a minha janta aí, tá? Tá bom. Tá. Pode relaxar. Tá bom. Quantos que eu fiz? Três. Em nome de Jesus, eu sei que vai dar tudo certo.
onde minha filha está nessa hora, mas eu só te peço, Pai, esteja enviando um anjo, Pai, para proteger a minha pequena, Senhor, para tirar, Senhor, minha pequena desse lugar, Senhor. Oh, meu Deus, Tu sabes, oh Pai, que eu sou totalmente dependente de Ti, Senhor, que eu preciso, Senhor, da Sua misericórdia, Senhor, na vida da minha filha Cláudia, Pai. Oh, Jesus, eu creio em Ti, Senhor. Oh, meu Deus, eu creio em Ti, amém. Colocarem outras coisas
no lugar do Deus deles, ah, aí eu agirei de novo, mas dessa vez vou destruí-los para sempre. Continue. O mal, sabe aquela jovem, a Larissa? A Larissa morreu. Ela estava no alfés com muita droga. E aí, um bom ponto, um bom ponto de traficantes e policiais. Essa menina, ela era muito desobediente para sua mãe. Estava no lugar errado, na hora errada. Ou melhor, estava no lugar certo. Por isso, foi muito fácil para mim entrar na vida dela. Mas e aquela outra menina, a sua colega? O que aconteceu? Senhor do mal, ela também estava naquela festinha. Mas ela morreu também, né? Não, senhor do mal. Não? Mas como não? Ela não morreu, senhor do mal. Sabe a sua mãe? A sua mãe intercedia todos os dias pela vida daquela menina. Não. E por mais que eu tivesse persuasão não. sobre a vida dela, eu não conseguia tocar. Ela estava naquela festa e eu não sei como. Eu não sei não. como. Aquele lá de cima enviou um anjo e atirou daquele lugar. Não! Maldição! Maldição! Seu inútil! Seu incompetente! Saia daqui já! E vai fazer seu trabalho direito! Seu incompetente! Inútil! E vocês? Por que é que estão me olhando assim? Desse jeito? Estão assustados? Amedrontados? Vocês não precisam ter medo de mim. Afinal de contas, eu sou tão bonzinho. Vejam só, todas essas coisas que o mundo oferece, tudo isso é meu. Vejam quanto prazer eu posso dar para vocês. Eu criei tudo isso para satisfazer o desejo de cada um. Foi para satisfazer o desejo da sua carne. Comigo vocês podem ficar muito ricos. Afinal de contas, não é o que todos querem? Ter muito dinheiro, fama, glória, status, muita bebida, drogas, sexo. Já pensou nisso? O que você quer? Claro que você quer alguma coisa. Todos querem. Todos estão sempre querendo alguma coisa. Pede para mim. Pode pedir. Pede que eu te dou tudo o que você quiser. Eu posso satisfazer todos os seus desejos. Todos. Basta você me adorar, eu vou te dar tudo que você quiser.
Mas a única coisa que eu vou pedir em troca é a sua alma. Afasta-te, Satanás! Não! Você era tu! Não! Não! Não, você não! Filhinhos, vigiai e orai, porque o diabo anda ao seu derredor, tentando te devorar. Mas eis que estou contigo até a consumação dos séculos. Não temas, porque eu sou o teu Deus. Vigiai e orai. Salvação, declara a coraça da justiça em meu coração.